3, 2, 1. Eu esqueci o que ia falar. Que tal unir o útil ao agradável? Eu fiquei... Para a equipe de reportagem da TV Campus. Preencha a ficha de inscrição disponível no site da TV e envie para o e-mail tvcampus15@gmail.com. Inscrições até o dia 6 de outubro. Eu não vou fazer introdução.